Olá! A receita de hoje é um polvo com alho e páprica, que é maravilhoso. E vamos desmistificar essa coisa que polvo é difícil de fazer. Meu nome é Laila e esse é o Elegante Preguiçosa. Eu já vou falando dessa receita conforme a gente for andando, mas eu tenho numa frigideira um terço de xícara de azeite que eu já deixei esquentando e aqui eu tenho 4 dentes de alhos que eu cortei em fatias grossazinhas assim, que eu acho mais gostoso. E eu só vou colocar esse alho aqui no azeite para te falar do polvo. Já muitas pessoas me perguntaram como cozinho o polvo. Existem várias formas, você pode cozinhar na panela de pressão, você pode cozinhar com água, sem água, cada um tem uma receita. Essa aqui é a forma mais fácil de se cozinhar. Quem me ensinou foi a Julita, uma portuguesa linda, que faz um polvo maravilhoso. Então essa é a receita da Julita. E basicamente você não precisa de nada. É uma panela com água, você vai cobrir o polvo e aí você vai colocar uma cebola. Quando a cebola desfolhar e ficar bem molinha, é sinal que o seu polvo tá pronto. Então, é isso, gente, não tem mais nada. Você vai pôr, eu pus a cebola, pus um pouquinho de sal, pouco, porque o polvo já tem o seu sal natural, né, de fruto do mar. Eu tô usando só o tentáculo, mas você poderia usar o polvo inteiro e a cebola. Então, um pouquinho de sal, uma folha de louro, a cebola. Quando a cebola começa a abrir, você sabe que o teu polvo tá pronto. Eu vou cortar aqui para mostrar para vocês. Espera aí. Mas olha isso, ó. Já tá super macio, porque eu tinha um pouquinho só de polvo, então eu fiquei de olho. Se eu tivesse um polvo maior, eu deixava a cebola mais aberta mesmo. Vou te mostrar a minha, ó. Ela abriu, já tá soltando, mas ela ainda tem um pouquinho de rigidez. Se fosse um polvo bem grande, você deixa abrir mesmo. Ela vira uma flor. E aí tá pronto. Cheirinho de alho. O alho já tá pronto e já perfumou. Opa! Sabe por que fez isso? Porque a concha tava com água. Então, quando você for colocar, faz uma concha sem água, porque senão você faz essa sujeira, tá tudo errado. Ai, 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 Elegante Preguiçosa. Não pode. Vou tirar o alho, que eu não quero que ele queime. Ó, tá bem douradinho. E agora eu vou colocar o polvo nesse azeite. Ele já tá cozido, eu só quero que ele dê uma pegada nesse azeite com alho. Deixa eu limpar a sujeira que eu fiz enquanto isso. Vou virar de um lado, vou virar do outro até ele tá com uma cor dourada. Olha que coisa mais linda. Agora eu vou voltar com o alho. Vou pôr um pouquinho desse azeite. Não vou pôr tudo que não tem necessidade. Um dedinho de páprica defumada.
uma boa pitada. E vou decorar com uns grãozinhos de sal, porque eu pus muito pouco sal na água de cozimento. Gente, ó, trabalho zero e modéstias favas, prato elegantérrimo, hein? A receita tá no www.elegantepreguiçosa.com.br. Olha, olha isso. Olha, super macio, ó. Põe um pouquinho de alho, ninguém viu, uma roubadinha. Desmanchando na boca. Demais. Polvo, não é nada difícil de fazer. Ó, fácil, fácil. Beijo, até a próxima.